pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Receita de hoje, rabanada ao vinho. Vem comigo. Aqui nós temos pão para rabanada que eu comprei já na padaria. Eu cortei desse jeitinho assim. Vamos lá, colocando aqui uma garrafa, um litro de vinho seco, vinho tinto seco. Você vai precisar de uma caixinha de leite condensado. Vamos dissolver aqui. Vamos deixar um pouco aqui, depois a gente mexe mais um pouco. Sempre mexendo pro creme de pro leite condensado não ficar do fundo. Agora, pessoal, aqui ó, vamos estar colocando. Eu vou estar usando 4 ovos porque eu tenho muito pão. Gente, uma dica, tá? Pra você não estragar a sua receita. De repente você pega um ovo estragado, faça sempre assim, ó. Coloca numa tigelinha, despeja. Aqui tem uma casquinha. Vamos bater. Enquanto isso, pessoal, vamos estar colocando o nosso óleo aqui para esquentar. É meu bom esmagar a cabecinha dela. Tem que colocar bastante aqui. Bom, pessoal, vamos estar colocando aqui nossa rabanada. Mergulhando aqui. Desse jeito, gente. Nossa, que legal. Agora no ovo e agora frita. Vamos lá. A outra aqui. Vem cá. Peraí. Vou mostrar essas duas aqui. Gente, olha, mãe. Vou colocar um limãozinho. Ai, que horror! Nada a ver, não fala isso. Não fala que vai confundir a pessoa. Gente, o Zafi tá demais hoje. Pediu pra eu falar. Você vai fazer isso com todas, por isso que eu falei daquele jeito. Gente, vamos tirar elas assim, ó, douradinha. Estão prontas as nossas rabanadas. Já tá pronto? Aí você deixa escorrer um pouquinho. Tá. A nada. Deixa eu dar um close. Sabe aquela raba? A nada. Aqui eu fiz uma mistura de açúcar com canela. Vamos estar jogando aqui. Se você gostou dessa receita de rabanada ao vinho, vai lá no meu canal, inscreva-se, dá um like e compartilha. E ativa o sininho para receber mais receitinhas de Cozinhando com Patrícia Galdo. Beijos, meus amores! Se você gostou dessas rabanadas ao vinho, vai lá no meu canal, dá um like, compartilha, inscreva-se e ativa o sininho para receber
mais receitinha de cozinhando com Patrícia Galdo. E agora, gente, bora colocar aquela canelinha. Que delícia! Maravilhosa! Gente, eu vou provar uma aqui pra vocês verem por dentro como ela fica linda. Linda, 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 linda. Maravilhosa. Tá vendo, gente, o vinho aqui, ó? Delícia. Beijos, meus amores!